Joguei o despertador do meu colega de quarto pela janela e funcionou. Eu estava na faculdade e tinha um colega de quarto que era exatamente desse jeito. Ele tinha um despertador tão barulhento que conseguia acordar o prédio inteiro. Ele o configurava para tocar às 6 da manhã todos os dias, mesmo quando suas aulas começavam só às 10. O pior de tudo é que ele simplesmente dormia atravessado o alarme. O bicho ficava tocando por uns 10 minutos até que eu me levantava e desligava para ele. Tentei conversar com ele sobre isso, mas ele só ria e dizia que precisava do alarme para acordar. Uma manhã, eu perdi a paciência. Levantei, tirei o despertador da tomada e joguei pela janela. Ele se espatifou no chão lá embaixo. Ele acordou e perguntou o que tinha acontecido com o despertador. Eu disse que estava farto daquela bagunça e que era hora dele achar um jeito novo de acordar. Ele ficou bravo, mas sabia que eu tinha razão. No dia seguinte, ele comprou um alarme novo e bem mais silencioso. Também começou a dormir mais cedo para acordar a tempo. Depois disso, acabamos virando grandes amigos.